E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para quem está chegando. Eu sou o Eduardo Bittencourt Mira Flores. Não deixe de acompanhar o canal aí pelos links abaixo, né? Então vamos aí das pautinhas do dia, né? O que está acontecendo, pessoal? Eu estou extremamente basbacado com o que está acontecendo com nossos hermanos que não vêm mais para o sul. Os hermanos simplesmente não vêm mais para o sul. Antigamente, as praias aqui, para quem conhece as praias gaúchas, sabia que os hermanos vinham aqui e invadiam. Do litoral sul, norte, a Santa Catarina. E o que que está acontecendo? Os irmãos não estão mais vindo porque acabou a grana. Eles estão vivendo uma inflação, assim, ó, descomunal, né? E agora a Argentina planeja criar uma estatal de alimentos para conter a inflação. Cara, essa estatal de alimentos tem uma cara, assim, daqueles mesmos planos que acabam virando permanentes, como Cuba ou como Venezuela, né? Que daí você tem que trocar cacetinho, né? Para ficar numa fila. Né, para receber o pão, para poder comprar, com pagar com um bolo de dinheiro desse tamanho, né? Porque não tem dinheiro para comprar ainda, vai ter que ser, vamos dizer, o alimento vai ser racionado, né? E é isso que parece que pode acontecer, né? Uma estatal de alimentos, isso é preocupante para ver a que ponto está chegando os irmãos. Ah, mas não tem nada a ver, que não sei o que, eles vão melhorar. Isso aí, só o pessoal. Que é da esquerda, consegue dizer um absurdo desse, né? Que a Argentina, de um tempo que já foi a sexta maior economia do mundo, hoje está afundando cada vez mais, né? Em inflação. E isso não é legal para nós, não é legal para ninguém. Eu não quero inflação para ninguém, independente do povo que seja, ou nem que aconteça isso com povo nenhum. Fim do passaporte sanitário, que está acontecendo em Israel, Suíça, Noruega, Dinamarca, Portugal e Reino Unido, os países cada vez mais aderindo ao fim do passaporte sanitário, né? Que, me desculpa, não há nada cientificamente que prova. A única coisa que eu vi até hoje é que você com passaporte você pode transmitir Covid, né? Isso que acontece. A gente teve bons exemplos aí nos cruzeiros e em vários outros lugares e a disseminação, né? Justamente para quem entra numa festa e festas em grande escala, por exemplo. O que a gente sabe é que o pessoal que está contaminando é o pessoal que está tomando vacina, né? Se tu disser que não, é o único pessoal que pode transitar livremente para tudo quanto é lugar, né? Então seguimos o baile, né? Mas isso está caindo no mundo inteiro, né? Só o Brasil que está atrás, né? E pelo visto é tudo uma questão política. Não tem absolutamente nada a ver com ciência. Nada a ver com ciência. Se você vê alguns dados aí, tipo. Você ver uns dados da Nigéria lá e ver os dados sobre vacinação, fica estranho, né? Então tá, pessoal. Agora vamos falar, né? O Canadá segue na muvuca. O Canadazinho lá segue na muvuca, né? Seguimos lá quase uma ditadura, né? Que o povo está lutando contra a ditadura em função de querer liberdade, caso vocês não tenham percebido, né? E pelo visto, a briga vai continuar feia, né? Porque o povo lá do Canadá não está de acordo com o passaporte sanitário, sendo que boa parte da população tomou a vacina, entendeu? Mas existe no mundo inteiro todo um consenso para tentar proibir as pessoas de circularem, do qual as pessoas não são obrigadas a concordar, entendeu? A gente fala o que pode ser falado. Mas tem muita coisa que não pode ser falada. E existe um mundo muito obscuro, justamente atrás dessas pessoas que proíbem as pessoas de falar. Se você não procurar as informações, você não vai saber o que está acontecendo. Mas há uma obscuridade muito grande por trás desse mundo. E o que que aconteceu agora também, que vai ser comentado, é que uma brasileira foi presa na Tailândia por tráfico. Cara, esses países têm leis severas diante do tráfico, né? E o que que acontece quando é preso uma pessoa que trafica lá? Ela possivelmente vai ganhar uma pena de morte. Embora as pessoas ficam dizendo, não quero. Cara, para que tu vai em outro país tentar traficar? Entendeu? Independente de qualquer situação, você sabe que você corre um risco. Lá tem leis, lá é outro país. Eles têm as leis deles. Entendeu? É a mesma coisa, pô. Você corre o risco de ser deportado se você for ilegalmente para os Estados Unidos. Às vezes essas pessoas
gastam muito mais do que tentando entrar por meios legais, entendeu? E ainda com risco de morrer, entendeu? Então, eu não vejo absolutamente um único sentido que faz você tentar fazer tudo irregularmente para tentar entrar num país irregular, ou, isso aí é só um exemplo, ou tentar traficar ou levar uma porra, entrar no país ou até comercializar drogas no país, entendeu? Sendo que lá tem penas e penas duras, entendeu? Se você acha que isso não vai dar problema para você, é porque você está acostumado com o Brasil, que aqui as leis são feitas de mentira, entendeu? E uma parte do nosso judiciário, entendeu? Ela é muito podre, entendeu? Esse é o problema. Aqui as leis não funcionam direito. Tudo tem uma brecha, tudo tem um jeito, tudo tem um favorecimento, entendeu? E aqui no Brasil, por incrível que pareça, a gente vive num país onde tem muita impunidade. As pessoas não. Aqui tem vamos dizer, a cultura do malandro, que eu acho uma coisa errada, entendeu? A gente não serve de exemplo para os outros países nesse seguinte. Você acha que isso é bonito, mas isso aí não é bacana, isso aí não é bonito, entendeu? E ensinar isso até para o seu filho, coisa e tal, também é errado. Aí você quer o quê? Quer que o quê? Que não seja punido? Ah, você vai achar um absurdo, você vai. Mas lá tem as leis deles. O problema é que o brasileiro acha que você não pode respeitar lei em nenhum lugar que você vá. Você acha que você é soberano na casa do outro. Você quer entrar na casa do seu vizinho como se você fosse o dono da casa dele. Isso não funciona. E o brasileiro tem esse defeito e quer acreditar e teimar nesse defeito. Entendeu? Então é uma coisa, além de ridícula, ainda passa e paga um papelão por causa disso. E agora a guria que fez isso aí ainda corre o risco de ser executada. Entendeu? Mas aí faltou aquele amigo dizer, pô, meu, não faz isso que tu vai te ralar. Mas eu garanto que, mas não. Pra dizer assim, vai lá, vai que não vai dar nada, tem bastante gente pra dizer. Então é complicado, né, cara? Eu acho que a gente tem que mudar a nossa mentalidade aqui no Brasil, justamente para as coisas erradas. O que é errado é errado, o que é certo, entendeu? Eu sou a favor das coisas certas. Todo mundo faz coisas erradas, todo mundo faz coisas erradas. Mas é bom ter alguém para dizer assim, para te dar uma orientação, uma luz, para te dizer assim, ô meu, faz isso que isso aí tá errado, tu pode te dar mal, tu pode te ferrar e em últimas consequências você pode até morrer. Isso é um dos maiores problemas que eu vejo isso dentro dos jovens hoje em dia. Entendeu? Antigamente, os nossos pais eram duros, mas eles diziam, pô, não faz isso que tu vai te dar mal. Não faz isso que, não vai, que tu vai te dar mal. Hoje em dia, uma parte dos pais não fala nada, entendeu? Outra parte dos pais é submisso, entendeu? E uma parte dos jovens não tem nem pais, entendeu? Então é muito complicado, né? Agora, os números mostram exatamente isso que eu tô falando. O que mais morre, né? São jovens. Por que que os jovens morrem que não são assassinados e não por doença? Porque eles se envolvem com coisas erradas, entendeu? E essa mentalidade aqui, principalmente do jovem, tem que mudar. Cara, os jovens estão morrendo justamente por causa disso. Porque eles acham que não vai dar nada. Porque acham que é um joguinho, a vida é um joguinho de GTA, você não tem uma segunda vida. Entendeu? É complicado. Aí eu acho engraçado os veículos de comunicação falam, ah, mas os jovens não sei o quê, vamos dizer, negros são os que mais morrem, coisa e tal. Mas então, dizem que fazem políticas sociais, coisa e tal, mas vocês têm que bater de frente e dizer que o que eles estão fazendo tá errado. Entendeu? É muito mais fácil eles viverem essa vida porque eles não têm um pai, não tem mãe, a sua vida já é uma vida complicada, às vezes eles já crescem sem nada, entendeu? E aí, quem é o cara que acaba acolhendo eles? É o crime, entendeu? Então é complicado, a gente tem que sair dessa mentalidade do malandro e tentar fazer com que os jovens não procurem a criminalidade, entendeu? Senão é. Aí a gente vai ter, continuar com essas estatísticas altíssimas aí de jovens morrendo, entendeu? É uma coisa infeliz. Mas eu acho que a gente tem que bater de frente. Eles ficam reclamando lá e falando, ah, porque tem que desarmar a população, porque é errado. Cara, população que tá aí que mais tem arma aí, jovem, consequente, que acaba matando ou porque troca tiro com a polícia, ou porque morre fazendo guerra com outros traficantes. Entendeu?
Aí diz, ah, mas irmão, eu morro porque tava assaltando, tomou um tiro, entendeu? Ou morre, entendeu? E vai morrendo, e vai continuar morrendo, por quê? Tu acha que isso aí tá tudo tá certo? Eu gostaria que jovens não morressem. Eu, particularmente, gostaria que nenhum jovem morresse e que ele pudesse ter um futuro maravilhoso. Mas o problema é que a ligação com os jovens hoje em dia tem uma força muito grande em relação ao crime, entendeu? E hoje, de certa forma, o que eu vejo é que parece que o crime é bonito. Eu vivi minha vida inteira em comunidade, rodeado por comunidade, e o que eu vejo é que o jovem acha bonito ser bandido, entendeu? Só que ele é bonito ser bandido até morrer, até chegar lá alguém botar uma foto nele lá. Na comunidade social lá que ah, o cara era muito legal, morreu com. Aí bota aquelas fotos com asinho. Pô, podia ser legal, cara, mas tu escolheu o caminho errado. Que dá pra fazer? Não dá pra fazer nada. Entendeu? Agora, eles, tipo assim, bota como se fosse bonito chegar a esse ponto. Cara, depois que tu morreu, tá na cova, já era, cara. Isso aí não é glória para ninguém. Entendeu? E seus amigos aí, que eram seus amigos, vão continuar vivendo a vida deles. É isso que vai acontecer. Agora, tem como acabar com isso? Tem como acabar com isso. É acabando com a criminalidade que chega das coisas irregulares para esses jovens. Entendeu? Então tá, pessoal, aqui eu tô encerrando. Né? Mais uma vez, antes de mais nada, se inscreve aí, acompanha o canal aí, minhas opiniões aí sobre diversos assuntos. Né? O que eu fui tratar hoje foi rapidinho até. Então, falamos sobre a Argentina, falamos sobre o fim do passaporte em vários lugares do mundo, falamos sobre o Canadá, né? Só o Canadá tá vivendo uma ditadura, né? E o que vai acontecer lá com aquela jovem brasileira aí que vai ser presa e possivelmente pode vir a morrer por causa do tráfico lá na Tailândia. É uma coisa triste, mas o pessoal tem que se dar conta que isso aí não é certo. Errado e não é a tua casa, entendeu? Todos um grande abraço, pessoal. Tudo de bom para vocês. E vamos aí por dias melhores, né?